Olá, eu quero cumprimentar os irmãos com a paz do Senhor Jesus. Nós estamos aqui mais uma vez para adiantar aqui algumas informações relacionadas à nossa Escola Bíblica Dominical, a Escola Bíblica da Igreja Cristã Maranata. E nós estamos mais uma vez transmitindo hoje, nesta parte da manhã, a partir daqui da nossa sala de reuniões, da nossa central de comunicações da Rádio TV Web Manaim. E nós queremos agora informar para os irmãos que estamos tendo nesta escola bíblica uma pequena pausa do nosso assunto que estávamos tratando relacionado às parábolas de conteúdo profético do Senhor Jesus para o tempo que a igreja está vivendo. E vamos fazer uma pequena abordagem a respeito do assunto da reforma religiosa do século XVI, uma vez que encerramos o mês de outubro agora, o dia 31 de outubro, com a nossa participação da Ceia Mundial. E isso, naturalmente, nos trouxe esse assunto à nossa memória. Por orientação do Senhor, então nós falaremos nessa escola bíblica de hoje sobre o assunto o sacerdócio universal do crente. E nós tivemos apenas uma pergunta, mas essa pergunta envolve três aspectos que serão colocados aqui, e nós teremos algumas respostas a essa pergunta, algumas delas enfatizando mais um aspecto, outra enfatizando mais outro aspecto, mas que nessas três respostas nós teremos aqui uma abordagem bem ampla, bem completa a respeito desse assunto. Então a nossa pergunta é a pergunta única, né? A número um, destinada a todos responderem, e ela diz o seguinte, vamos ler a nossa pergunta. Ela diz assim: qual o conceito bíblico apostólico do sacerdócio universal do crente, usando a base profética e os elementos do culto do Velho Testamento? Lembramos dos principais elementos que estavam no Santo dos Santos, ou Santíssimo, com ênfase à arca e ao seu conteúdo, a arca da aliança e o seu conteúdo. Por fim, a última tarefa da nossa pergunta é esta aqui. Faça um resumo usando profeticamente os valores que estavam dentro da arca, aplicando ao nosso tempo. Muito bem. Nós então vamos ver agora a resposta à nossa pergunta. E a primeira resposta sobre desta pergunta será dada pela nossa irmã Michele. A irmã Michele pertence ao grupo de senhoras da nossa igreja ali em Belo Horizonte. A irmã Michele vai nos dar uma primeira resposta e depois teremos mais algumas respostas. Irmã Michele, pode falar, irmã, a paz do Senhor Jesus. A paz do Senhor Jesus, irmãos. O sacerdócio do crente é o direito dado pelo Senhor Jesus ao crente de se dirigir ao Pai em nome de Jesus. E ele é universal porque dá o direito de exercermos esse sacerdócio em qualquer lugar onde nós estivermos. O culto no Velho Testamento, ele era realizado pelo sumo sacerdote, que entrava na presença do Senhor, ali no Santíssimo, uma vez no ano, com o sangue e sem pecado, para que ele não morresse lá dentro. O culto, havia alguns elementos que eram importantes. O cordeiro, que era sacrificado e tinha o seu sangue derramado, tipificando assim o Senhor Jesus, e o lugar santíssimo, onde havia a Arca da Aliança, onde dentro havia a vara de Arão, que tipificava o Espírito Santo, o pote de maná, que tipifica o Senhor Jesus como o pão da vida, e as tábuas da lei, que tipifica as ordenanças de Deus, né, as orientações de Deus para o povo. O sumo sacerdote, ele era ali o mediador entre Deus e o homem. O sacerdote, ele não podia entrar no Santo dos Santos, somente o sumo sacerdote. Mas quando Jesus, ele foi sacrificado na cruz do Calvário, o seu sangue foi ali derramado, o véu que separava o homem do Santíssimo, ele se rasgou de alto a baixo, e agora, pelo sangue de Jesus, o homem tem acesso ali direto ao Pai. Quando Jesus ali morre na cruz do Calvário, ele se faz sumo sacerdote e cordeiro eterno. E aí o sangue, ele foi aspergido sobre as nossas vidas.
Este sangue, quando nós oramos e exercemos o sacerdócio universal do crente, Deus, lá da eternidade, Ele olha para nós e ouve a voz do pecador, mas Ele vê sobre as nossas vidas o sangue de Jesus. E aí Ele consuma sobre nós ali o culto. E a palavra do Senhor nos fala, então, em 1 Pedro 2:9. Mas vós sois a geração eleita, o sacerdócio real, a nação santa, o povo adquirido para que anuncieis as virtudes daquele que que vos chamou das trevas para a sua maravilhosa luz. Amém. A paz do Senhor Jesus. Amém, irmã Michele, muito bem colocado na sua resposta. Naturalmente, é uma resposta que exigiu uma boa explicação. E a irmã colocou muito bem a questão da base profética e também os principais elementos e o resumo quanto à aplicação profética para nós hoje, para a igreja hoje. Muito obrigado, irmã, pela sua participação. Que Deus abençoe. Glória a Jesus. Nós temos ainda, com relação a esta pergunta, uma frase que foi postada no nosso portal, no portal da Igreja Cristã Maranata, e que foi escrito respondendo a esta pergunta. Esta frase foi escrita respondendo a esta pergunta. Ela vem lá do estado de Pernambuco. Trata-se da nossa irmã, a irmã Sandra Maria Lopes Sacramento. Ela pertence à igreja em Setúbal, no estado de Pernambuco. E ela escreveu dizendo assim: nós temos hoje aquilo que está além do véu, que é a palavra revelada. Muito bem, a irmã Sandra Maria Lopes Sacramento, da igreja de Setúbal, no estado do Pernambuco, muito bem colocado ali, uma frase que foi extraída daquilo que ela contribuiu com relação à resposta à nossa pergunta. Glória a Deus. Agora, irmão, nós vamos fazer o seguinte, nós vamos passar agora para outra resposta. É uma pergunta só, mas selecionamos aqui 3 respostas. E essa outra resposta à nossa pergunta, ela vem de Portugal, da nossa igreja em Porto, ao norte de Portugal. E quem vai responder é um diácono, o nosso irmão Jailson, Jailson Fonseca. O Jailson vai dar também uma resposta relacionada a essa pergunta. Jailson, a paz do Senhor Jesus, companheiro. Respondendo à pergunta da Escola Bíblica Dominical, nós temos como base o texto que se encontra em Hebreus, capítulo 9, versículo 4, que nos diz: e tinha o incensário de ouro e a arca do concerto, coberta de ouro toda em redor, em que estava um vaso de ouro, que continha o maná, e a vara de Arão, que tinha florescido, e a tábua do concerto. E nós vemos nesses 3 elementos a presença da Trindade, do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A vara que floresceu nos fala da direção do Espírito Santo. Nós vemos o maná, que nos fala do Senhor Jesus. Jesus é o pão vivo que desceu do céu. E nós vemos as tábuas da lei e as tábuas do concerto, que nos fala a respeito de Deus Pai. E Jesus, acerca do sumo sacerdote universal do crente, nós vemos o Senhor Jesus como o nosso único mediador. E morreu ali na cruz do Calvário, através do seu sangue, o véu se rasgou, e hoje nós temos acesso direto ao Pai, através do sangue do Senhor Jesus. A todos a paz do Senhor. Amém, Jailson. Glória a Deus. Muito bem colocado ali a identificação da Trindade na pessoa ali do Pai, né? Através das tábuas do concerto. A pessoa do Filho, na figura ali do maná, o pote de maná, o pote de ouro, né? Do maná, estava ali dentro da arca. E também a vara de Arão, que representa ali o governo do Espírito Santo. Não só a direção do Espírito Santo, mas, acima de tudo, o governo do Espírito Santo, muito bem simbolizado ali nos elementos que estavam dentro da Arca da Aliança. Muito boa a resposta, obrigado pela sua resposta, e ficamos muito felizes também no seu levantamento como diácono em Portugal, e que Deus possa abençoar grandemente o seu diaconato. Glória a Deus. Muito bem. Agora, nós temos uma frase também que foi postada no nosso portal. E essa frase é relacionada também à nossa pergunta. E essa frase vem de Angola, lá da nossa igreja em Luanda, a igreja ali do bairro chamado Maculusso. E quem nos deu e quem escreveu essa resposta foi um grupo de jovens, um grupo de obreiros, aliás, né? O grupo número 1 de obreiros, lá de Luanda.
E eles escreveram o seguinte, que coisa interessante a colocação feita pelos irmãos, que foi assim: aplicamos o nosso tempo, em nosso tempo, os valores que estavam na arca, quando colocamos em prática as doutrinas que emergem da palavra viva através da operação do Espírito Santo. Muito bem colocado pelos nossos irmãos, o grupo de obreiros número 1, lá de Angola, da cidade de Luanda, pastor José Eduardo Fonseca. Obrigado, então, por esta participação conosco na Escola Bíblica. Glória a Jesus. Então, irmãos, nós iremos dar continuidade à outra resposta, agora a nossa pergunta, que é a única pergunta, mas que ela teve respostas fazendo abordagens e uma complementa a outra, né? Nós iremos, então, agora ter mais uma resposta e, desta vez, essa resposta virá lá do Canadá. E quem vai responder agora a nossa pergunta é um ungido, e glória a Deus, porque se trata de um ungido, um companheiro nosso que recentemente foi levantado como ungido lá na nossa igreja em Toronto, o nosso querido irmão, o Renato Roth. Renato Roth tem sido um excelente participante na Escola Bíblica Dominical, é um diácono muito ativo e agora foi levantado ao Ministério da Palavra, ungido ao Ministério da Palavra. O Renato vai dar essa resposta. Renato, a paz do Senhor Jesus, meu irmão. Nós saudamos a todos os irmãos com a paz do Senhor Jesus. Vou responder a pergunta da EBD de hoje, que diz: qual o conceito bíblico apostólico do sacerdócio universal do crente, usando a base profética, os elementos do culto do Velho Testamento? Lembramos os principais elementos que estavam no Santo dos Santos, ou Santíssimo, com ênfase à arca e ao seu conteúdo. Passamos então um resumo usando profeticamente os valores que estavam dentro da arca, aplicando ao nosso tempo. E a resposta é: o conceito bíblico apostólico do sacerdócio universal do crente tem sua base profética no culto do Velho Testamento, oferecido a Deus através do ofício do sacerdote no tabernáculo e mais tarde no templo em Jerusalém. O sumo sacerdote usava os elementos que estavam no Santo dos Santos, ou Santíssimos, que eram a Arca da Aliança, o propiciatório e os querubins, que por sua vez continham as tábuas da lei, o maná e a vara de Arão, com base para oficiar o culto. Em resumo, os valores dos elementos que estavam dentro da Arca da Aliança se aplicam à igreja nos nossos dias, porque temos hoje a palavra, que é a doutrina, a figura do Pai, o alimento, o Filho, que é o pão que simboliza o corpo de Cristo, e o governo do Espírito Santo, que é o ensino para andarmos no caminho. E nós podemos até nos referir à palavra do Senhor, que está na primeira carta de Pedro, no capítulo 2, verso 5. Vós também, como pedras vivas, sois edificados, casa espiritual e sacerdócio santo, para oferecer sacrifícios espirituais agradáveis a Deus por Jesus Cristo. A paz do Senhor Jesus a todos. Amém, Renato. Muito bem colocado na sua resposta os três aspectos que são pedidos ali na nossa pergunta, né? A questão do conceito bíblico apostólico, também a posição ali dos elementos usados lá no Velho Testamento, no culto, e o resumo, muito bem colocado pelo irmão, com relação àquilo que fazemos hoje, da palavra. A palavra que é a doutrina que é do Pai, o alimento que é o maná, que é do Filho, o Senhor Jesus. É ali o pão simbolizando o corpo de Cristo e a vara de Arão simbolizada ali no governo do Espírito Santo, que é o ensino para nós andarmos no caminho, andarmos na direção. Muito bem colocado, e foi muito bem citado o texto também, de 1 Pedro capítulo 2, no versículo 5, falando a respeito da nossa vida como igreja, que somos edificados, casa espiritual e sacerdócio santo, para oferecer sacrifícios espirituais agradáveis a Deus por Jesus Cristo. Muito bem colocado ali a citação desse texto. Glória a Deus. Agora, irmãos, nós temos mais uma frase que foi postada no nosso portal com relação à nossa pergunta, fazendo mais uma abordagem. E essa frase vem do Rio Grande do Sul, é da nossa igreja lá de Tramandaí, no Rio Grande do Sul,
E quem enviou a escrita foi o nosso irmão Carlos René Ferreira. Ele escreveu dizendo assim: o culto para nós não é um ritual litúrgico, como passou a ser no Velho Testamento, mas um ato de vida, a vida que o Senhor nos dá quando clamamos pelo sangue de Jesus. Muito bem colocado pelo nosso irmão esta frase, dando um complemento todo especial ao nosso assunto de hoje, o sacerdócio universal do crente, respondendo à pergunta que foi formulada. Glória a Deus. Assim, irmãos, encerramos esta parte da nossa escola bíblica. Foi apenas uma pergunta, embora exigindo uma resposta de comentário mais prolongado, como os irmãos fizeram. Mas nós, então, encerramos aqui e queremos dizer para os irmãos que continuem enviando os vídeos, dando as respostas para a nossa escola bíblica. E se porventura o seu vídeo não for publicado na Escola Bíblica, ele estará lá no nosso site, à sua disposição, para ter acesso ali e tomar conhecimento da sua publicação. Assim, antes de encerrar, eu quero agora convidar a você para nos acompanhar daqui a pouco na Escola Bíblica Dominical, às 10 horas da manhã, neste mesmo canal do YouTube, o nosso canal oficial. E eu já estou me dirigindo para lá, deixando essa sala para ir para o estúdio, e estarei te esperando lá daqui a pouco. Que Deus, então, a todos abençoe, com a paz do Senhor Jesus.